Aí, ó. Começar a preparar o queijo aqui. Olha, já tá cortadinho aqui na travessa de barro. Depois nós vamos acrescentar os ingredientes aqui, ó. Temos aqui manjericão picado, mostarda, vendo aí? Azeite, alho granulado, cebola granulada, e manjericão, né? Já mostrei aqui. Então vamos lá, vamos começar? Vou colocar um azeite. Vamos lá. Azeitinho. Tá. É o gosto. Olha só. Pronto. Suficiente. Aí. Uns pinguinhos de mostarda. Não muito, senão olha o gosto, né? Queijo. Aí. Um gotinho de cada queijinho tá bom. Aí, beleza, hein? Isso. Agora vamos acrescentar aqui alho granulado. Só pica aqui. Picada. Opa. Não foi muito também não. Tá bom. Cebola granulada. Aí. Opa. Aê. E por fim, manjericão aqui que já tá cortadinho, bonitinho. Espalha aí. Depois vai grudar no queijo aí, vai ficar bom. Tirar um pouquinho daqui. Acho que esse programa de culinária mesmo, com esse som aí. Jogar um pouquinho pra cá. Pronto. E agora? Olha pra onde ele vai. Aqui, ó, tá vendo? Churrasqueirinha aí que a gente improvisou. Uma grelhinha. Pronto. Aí, agora é só esperar. Começar a derreter, tá pronto pra comer. E ali tá o mestre Cuca. Esse foi. Você tá parecendo o Zé Mineiro. Outro cara ali é o Zé Mineiro, velho. Se liga, velho. Sai fora, pior. Sai fora, pior. Então, mas ó, nós estamos aqui em Campos do Jordão. Opa, depoimento, depoimento. Noite aqui de 28 de julho. Olha lá, vamos ver a lua, vamos ver se dá pra filmar a lua aqui. A lua entre as árvores. Só o pontinho branco ali. Ao nosso redor aqui, ó. Nada. O que nós temos aqui? Nada. Não dá pra enxergar, mas não temos nada. Árvores e árvores, né? Aí. É, a câmera não mostra, mas é só o que a gente vê aqui. Tá frio e o fogo ali. E o queijinho, olha lá o queijinho, né? Daqui a pouco ele começa a derreter. Ele fica bem sequinho. Vamos comer, né? Daqui a pouco então a gente mostra o... Aí. Ó, o cheiro tá bom, hein? Segura aí. O cheiro tá bom, já tá subindo o cheiro de tempero aqui, ó. Alho, cebola. Só quem tá aqui mesmo vai Vamos lá. sentir o cheiro. Daqui a pouco a gente volta. Tchau.